Thank you.
Obrigado, boa noite. Nós somos Mulheres Negras, a terceira menor big band do mundo nos anos 80. André Bujan, Maurício Pereira, prazer estar aqui no Sesc Vila Mariana, fazendo esses showzinhos nossos dentro da virada cultural. Tá? A primeira música foi Mãos Coloridas, uma peça instrumental de extrato abstrato, basicamente um rondó com repetições que se somam ao tema principal exposto na primeira parte da peça. Né? A segunda canção é um tema do Henry Mancini, Peter Green. Agora, bom, deixa a gente trabalhar. Fizemos a última viagem, foi lá pro sertão de Goiás, foi eu e o Chico Mineiro, também foi o capataz. I'm gonna go
sábado a noche, yo cené conmigo, se viene bailando, desde muy humilde y muchos besos.
Pensa do
rima e brum brum. Ei, cadê meu gabá? Cadê meu gabá? Brum brum. Eu não sei falar. Então, nós cantamos duas canções que falam sobre ecologia, por Kwame C e gambá. E agora a gente canta uma canção que fala sobre ecologia, que é milho. Então, essa coisa de cantar canções sobre ecologia, a gente lá nos anos 80, esse show é um revival, a gente está tentando se lembrar, assim, uma coisa sem pretensão, tentando se lembrar de aquelas canções que a gente fazia nos anos 80, os saudosos anos 80, e não se falava muito em ecologia, né? E a gente pensou assim, talvez precise adaptar aquelas canções dos anos 80, essas coisas que, esses assuntos que estão mais em voga agora. Ecologia é um deles, né? Então, por conhecer, depois, estamos gambá também. Pensando comigo mesmo, porque o milho já é uma outra visão, mais crítica, porque milho é uma commodity, então tem aquela coisa da ocupação do cerrado e essa expansão da fronteira aqui, até mais uma. É uma coisa que preocupou muito. We'll be right back.
filho brincando na palha. O alho tomate rebolo, o alho tomate rebolo, o alho tomate rebolo. Um dia comi os comboios, só pensando com tudo. Nessa vida é feito a minha alma canta, bederito, vejo o Rio de Janeiro, tô morrendo de saudade. Rio, seu mar, suas praias sem fim. Rio, você foi feito pra mim. Cristo Redentor, braços abertos, ergo sobre a guana. Gostou. Vocês veem como é importante estudar harmonia, né? Aí ele falou, gostei. Com o tempo a gente perde um pouco de audição. Nós vamos tocar uma canção que basicamente era um ponto de umbanda, que hoje a gente em especial oferece para uma entidade que é o nosso convidado daqui a pouco. A música chama Martim.
parar. É que a barra tá toda tomada, da marujala e mati para colar. Da tua morte, apitou o navio, apitou, arrumou de parar. É que a barra tá toda tomada, da marujala e mati para colar. Sexo, drogas e rock and roll. Fizemos um pouco de drogas aqui pra vocês. Vamos ter um pouco de rock and roll lá. Enquanto isso, vocês ficam aqui com um pouco de sexo com o nosso convidado, cantautor, pajador, homem orquestra uruguaio maravilhoso, sensacional e queridão, Martim Buscalha. Venho de Montevideo, Uruguai, e vou cantar em espanhol, vou falar em portuñol e vou tocar em esperanto. Emocionado e contente ontem e hoje de estar tocando aí com meus ídolos faz muito tempo atrás, as mulheres, meus ídolos e meus amigos, inclusive antes de nos conhecermos, eles já eram amigos meus. Essa primeira canção, essa primeira música se chama Que Importa el Bla Bla Bla. Thank you.
e pensava se cara de maduro eu estava com Groucho fumando um puro na plaza de todos. Stephen Hawking com voz de robot dá volta ao cassete al balde atrop mi ec. E não há tempo de escribirlo 400 vezes en el pizarrón. Que importa bla bla bla. Y yo, y Snake Plissken, ni tres contorsionistas del Cirque du Soleil jugando al juego de la copa, wow. Y se manifestó el espíritu de Henry Morton Stanley y deletreó Q-U-E-I-N-P-O-R-T-A-E-L-B-L-A-B-L-A-B-L-A. ¿Qué importa? ¿Qué importa el bla, bla, bla? ¿Qué importa el bla, bla, bla? Secreta de las plantas. Viajar con você es como ouvir la vida secreta de las plantas. Todo cierra.
Passa um rajo e no fundo de mi bolsillo vi un anillo. Viajar contigo es serio, no tiene freno nuestro convoy, pero tiene misterio. Llevo la guía del viajero que dice que somos eternos pasajeros. Viajar los dos así no se ensaya, no hay academia para volar en mantarraya. Y viajar contigo así, sin paletas, es tan intenso como escuchar la vida secreta de las plantas. Muchas gracias, muchas gracias. Voy a hacer más una música. Esa música está basada en una experiencia traumática que tuve hace un año, dos años atrás. Una experiencia dura, dolorosa, producto de la cantidad enorme, cantidad excesiva de correo spam pornográfico que yo recibía en mi email. ¿Entendió? ¿Se entiende lo que digo? Continúo entrenando mi portugués, entonces voy a seguir hablando así. Entonces, día após día, yo recibía en mi email muchísimo correo spam en inglés, casi todo, porno, todo él. Cada tanto, algún en italiano, que a ti que era bienvenido cuando era en italiano, para variar un poquito. Más que nada en inglés, todos los días, en large penis, by Viagra, y así, así, así. Entonces, eso yo sentía, eso me angustiaba. Agora eu posso falar sobre isso e tudo bom, mas no momento foi heavy para mim. Eu sentia que cada dia eu estava perdendo segundos da minha vida, talvez até minutos da minha vida, só borrando, deletando o correio spam, enviando para a papeleira, borrando com segurança, tudo isso. Dia após dia, minutos, minutos que eu sentia que spam, uma entidade aí, um monstro invisível, iba devorando, fagocitando esses minutos da minha vida. Eu pensava, quando eu morrer, pouco antes de eu morrer, no meu leito de morte, assim, eu ia pensar, puxa, eu tinha, não sei, uma hora mais de vida e eu passei só borrando correio spam. Espantoso. Você pode fazer muitas coisas numa hora. Bueno, isso foi assim, eu estava muito mal, até que um dia eu achei a solução. Foi uma solução musical. Eu acho uma solução musical para tudo. Porque sou músico, eu acho que cada funciona e reage com o mundo, dependendo do que uno é lá dentro. Não? Ou seja, o cara que, qualquer ofício, o cara que constrói oleoductos, não? O cara que faz os canos assim para o petróleo e tudo isso. Esse cara olha o mundo e vê o mundo de maneira tubular. Né?
E assim como qualquer ofício, esse cara, não digo só literalmente, talvez literalmente também, não sei, eu não sei fazer oleodutos. É, mas esse cara, suas relações são tubulares, seus pensamentos são tubulares. É, no meu caso, em forma de canções. Então, eu vi ali uma canção. Num dia eu vi que essa sucessão de spam porno em inglês, uma após outra, construía uma poesia concreta incrível, nesse ordem que ia chegando, azaroso. Então, eu não borrei mais o spam. Não abri, mas não borrei. Deixei ele vir. Calma, vem, um, outro, dia após dia. Quando eu tive não sei, 40, 50 títulos de spam porno em inglês e algum em italiano, ei, botei uma música em cima e fiz uma canção. E aí acabou o problema e agora eu tenho uma canção mais para tocar. Então, agora eu vou tocar essa música. A música se chama Spam e a letra, como eu disse, está composta unicamente por títulos verídicos, todos eles, do spam porno em inglês e algum em italiano que eu fui recebendo, ok? Eu vou montar uma base mínima e aí canto para vocês essa música chamada Spam. Celebrity pussy spear, sexy talk, big black, bamboo, fat, it, white, porn, movies online, yeah.
said, this is your sister, read my book. If you pass it enough, Peter Schulli, that's funny. It's in a bitch, yeah. So I'm masturbation. Justin Tinder like masturbation. Define fallatio. Here's the information. Double orgasm, spam! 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 Ayúdenme, por favor, es muy fácil, es así. Spam! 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 Eso, más eso es físico, ¿eh? Con los brazos también. Spam! Eso, fitness! Spam! Spam! Yo, Satanás! Spam! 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 Más una vez, ya! Spam! Más mil veces! Spam! Sí, sí, sí! Golosse di cazzo, culi stupendi, tutte le pompine, molto belle, donne più belle del Martim, as mulheres negras abriram o spam. Aquele não compreendemos bem de idioma. É spam. Uno que dizia. É spam. Não tem pão. É spam. Pensavam que era não tem pão, pero estava escrito dramatically enlarge masturbate everything you have between your bloody isso legs. Isso é num teatro. Ouvindo uma peça clássica de Shakespeare, por isso é dramático. De qualquer modo. Vamos fazer uma canção. Trabalhar, é. De um trio. Né? Trio. De um trio, ok. Uma canção do o trio Los Panchos. Trio Los Panchos, bolerito. O que quer dizer Panchos? Martín. Panchos quer dizer. Qual a origem da palavra Pancho? A origem da palavra Pancho. Bom. Era un rancho, vuoi sapere che è un rancho? Sì, sì, sì. Feito di pan. Feito di la pan. Fazenda, la fazenda. Feito di pan. Il pan, pan in spagnolo è pan. Sì. Pan. Una cosa rarissima, eh. Un cara come così su. E tirò un Frankfurt. Frankfurt? Sì. Un pochino, sai che è un pochino strano. Tu, questo è l'origine della parola spam. Também. Spam. La sera da misma mai e poi si separa. Salsiccia. Rancho. Frankfurt. Frankfurter. Bolero. Frankfurt yourself and save your money. Spam. Eu podia pedir um segundo da paciência de vocês? Não, é que, pô, hoje meu pai veio ver o show aqui. O cara não veio show meu desde que eu saí dos Mulheres Negras, porque ele gostava só dos Mulheres Negras. Então eu ofereci pro meu pai, se eu disse, essa canção do trio Los Panchos, que ele sabe bem o que é um bolero. Eu posso oferecer pra ele? Vagabundo, também? Pode oferecer. Vou dizer, é pra você essa música. Vagabundo, né? Bunda vagando, vagabundo. Um vagalume com uma bunda. Isso, foi o que eu falei. Thank you.
saber quem sou. Ni de onde vengo. Ni de donde. Ni hacia donde voy. Ni hacia donde. Lo que yo quiero son tus lindos ojos. Lo que yo quiero son tus lindos ojos. Cheios de amor. Lleno de amor. Si el sol brilla en lo infinito. Si el sol brilla en lo infinito. Y el mundo es tan pequeñito. Y el mundo es tan pequeñito. Me importa saber quién soy. Ni de dónde vengo ni hacia dónde voy. Tú me desprecias pues soy un vagabundo. Mas mi destino es vivir así. Tú me desprecias por ser un vagabundo. Mas meu destino é seguir assim. Drozni di proste profundi vagabundi. Provoti chiamati de nos patar. Tu nos desprecias, pois somos vagabundos. Nuestro destino é seguir assim. Se vagabundo é seu próprio mundo. Que vai girando em meu cielo azul. Que importa saber quem sou. Ni de dónde vengo ni hacia dónde voy. Si lo que quiero es que me dé amor, que me va la vida y que me da calor. Microondas avião, plástico.
sua função. Calme o coração que sangra. Prova de amizade, pedaços de lembranças, a voz de alguém um instante. E se um raio interrompeu, estrondoso e casual, essas ligações distantes. Fogo de um vulcão, fogo. Cuspo uma explicação que esclareça lentamente. Que o mundo é tão variado, tanta exclamação que às vezes não se nota que é constante. Que uma banalidade gere uma canção gigante entre uma nada e grande. Música serve pra isso, música serve pra isso, música serve pra isso. Música serve pra isso, música serve pra isso, música serve pra isso. Eu quero até pedir desculpa, mas nós vamos acabar o show agora. Tocar o submarino, acabar, pegar o dinheiro ali na bilheteria. Foi de graça, né? Então nós vamos acabar o show, porra nenhuma. Ficar aqui enchendo o saco desses masoquistas. Realmente nós temos que acabar o show porque não tem uma boa resistência. Agora, entendendo a construção de la calle con la torre de la canzone de la música. O André vai fazer a construção da música. E vai accendere una chitarra, poi dire, va bene, loop leader, loop, no loop leader, blonde, zanno, para todos nós. Construção foi uma canção do Chico Buarque, na qual a gente se baseou para fazer essa canção que vai fazer. E pelo que eu vi, tu leva primeiro a chitarra, e depois eu vou dizer, onde vai? Vai embora com a criança? Eles estão chegando. É a última. Não, mas eu não sei, os caras vão ficar... Vai cortar a criança. Mas vamos cair, mano. Graças, sim? Não vai embora porque não gostaram, vai embora porque não acaba a criança, sim? É, acredita nisso. Muitas graças, sim. Eu não peguei, mesmo porque você falou uma parte em catalão e... É, drus presta. Catalão? Você conhece catalão? Então fala um pouco, o que ele falou? A origem da palavra catalão. A origem da palavra catalão. Canta logo. Segundo o Aurélio ou segundo o Weiss? Vou ter que falar mais, André. Bom, então, lá nos anos 60 e alguma coisa, o Bob Lennon e o Lewis McCartney, sim, lembra aquela sim, música, sim, sim. The Wilsons, Big Best. Tinha uma banda, o Wilsons. The Business, The Show Business. O que eles fizeram? Fizeram uma canção chamada Yellow Submarine. Yellow é vermelho. Isso. É o ônibus vermelho, que é o que tinha lá em Londres, onde eles nasceram. Aí a gente tinha muito pouco dinheiro nos anos 80. E resolveu ficar rico fazendo essa versão. Ficamos ricos. Ou você pensa que é aquele inteiro urbano que nós tínhamos. Então ele está fazendo. Está fazendo as partes da música. Ok, que parte é essa? Que parte do submarino é essa? Ele está fazendo o contrabaixo da primeira parte da música. Ele já tocou a base. Você não devia nem perguntar isso, você ficou meia hora fazendo base de música aqui. Refrão. Agora o refrão. Eu não fiz o baixo, mas eu já fiz o, não sei, Fender. Essas coisas que você tocou eram coisas que já vinham prontas, você baixou do iPhone. Eu baixei do iTunes Store. Eu odeio o Steve Jobs. No lugar onde eu nasci. Very beautiful. Tão bonito. Pequenininho. Tão pequenininho. As pessoas. Le mar. Foram pro mar. Drusti. Construíram um submarino. Vocês aí. Fizeram um sub. Marino amarelo. Fizeram um sub. Passa com macarrão.
no sub, afundar no sub, marinho amarelo. Se uma bomba sem querer cair bem no meio do sub. Grave station, grave station. Meu amor, me dá um beijo, um abraço. Vamos cantar? Tchau e clube. Clube, clube, vai. Clube, clube, clube. Clube, clube, clube. Tão bonito lá, tão pequenino. Pessoas a mão uma construíram um submarino. Domingo depois do almoço, fundo da pança com macarrão. Pessoas vão no sub, fundo do mar de gestão. E resolveram bombardear. Corre, corre, minha gente, vamos pro sub e afundar. Vamos pra sem querer. Esqueças, meu amor, e quem mais te amou fui eu. Sempre foi o teu calor que minha alma ninguém quer saber de mulheres negras, né? É, pra nós é a maior concorrência, assim, é vídeo cacetado. Essas coisas improvisadas, né? Vídeo cacetado é super improvisado. Então a gente vai improvisar algumas coisas aqui. A gente vai improvisar. Improvisar. Coisa mais enfadonha pra gente improvisar. Então vamos improvisar pra enfadonhar vocês. E conforme a gente for improvisando, eu preciso dar o serviço do show, agradecer. Bom, primeiro agradecer a vocês, obrigado por vocês terem vindo aqui. O César, o Martinho, o André, o Maurício. Mesmo sendo de graça, claro que não tem tanto valor um público que vem sem pagar. Sei lá, se alguém tá passando aí na Ana Rosa, alguém no metrô falou: pô, cara, você não quer essa papelota? Vai lá ver os comércios. Diferente, tipo, público que paga, mas tudo bem, tá? Vocês parecerem, eles pareciam ser legais no show, né? Tiveram fora aquela família aqui. Que foi de uma frieza com a gente. Mas tudo bem. Vamos improvisar, vamos improvisar. Você quer perguntar aquelas coisas que eu improviso lá? E aí aproveita e dá a lição. Tá, bom, então para improvisar a gente precisa. Tá. É, porque ontem eu acabei esquecendo. A gente não vai pedir a tonalidade da música. Vocês querem? Se a gente pode liberar hoje, o último dia, eles podem escolher a tonalidade. Então vocês podem escolher em qual tonalidade a gente vai improvisar. Algum tom? Isso. Mi sustenido. Mi sustenido. Mi sustenido. Crucification left. Pode
pode ser, ó, pra piorar, me alterado com a quinta e a sétima diminuídas e a décima primeira aumentada. Peraí, de novo, olha. Mi sustenido. Mi sustenido. Vamos usar uma escala bem exótica, com a quinta e a sétima. Hexafônica. Hexafônica. Diminuídas, a quinta, quinto e sétimo grau diminuídos, tá? Okay. A fônica também. E a décima primeira aumentada. Sétima dissecante. Sétima dissecante, sétima dissecante. Pra vocês está tranquilo, né? Bico, isso. Muito tonalidade fácil. Bico quer dizer fácil. Lá nos anos 80 a gente usava muito sapato. Bico quer dizer, pô, muito fácil. Bico quer dizer. Falava assim, bico, se pegava uma prova de física na faculdade. Vai, irmão, senão vai perder o contato. Tá. Tonalidade. Agora, escala, a gente precisava de um andamento, assim. Um andamento pra gente saber se faz mais rápido, mais lento. Ale! Mano, tropo, Ale! Ale, eu morto sul provolônico com forse um bico ou um pezzo di cazzo in culo. Per... 92. Mas 92 não é Aleo, é andante com pesto. Quando ele fala um pico no guardadeiro com um cazzo in culo é porque no 18º compasso a gente faz um. Uma mudança de rubato. A gente faz um rubato. A música é uma linguagem universal. Aí a gente queria que vocês falassem também um ritmo, sei lá, um ritmo, twist. Ontem foi polka, não pode repetir. É. Polka é tudo. Que é japonês? Tango? Rango? Sambo? Pensando, eu não sei tocar. Charco? Charco, vamos fazer um charco. Vamos fazer um charco, eu conheço. Peraí. O André fez faculdade de música, ele conhece todos os ritmos. Charco. Eu conheci o André no show, do Askenaz, aquele pianista russo, lá no Cultura Artística, que a gente frequentava. Charco. Charco. E tonalidade? Tonalidade. Andamento. Andamento, escala. Tema. Três palavras para servirem de tema, para servirem assim como um norte. Pra gente oferecer texto, norte, vocês são suscetíveis, eu acho ruim, né? Norte, morte e sorte, né? É ruim, não, pô, pensem aí, vamos trabalhar, vai. Cabelo? Dromedário, cabelo e norte, Páscoa? Podem falar todas as palavras, a gente vai decorando e vai fazendo. Tá vendo tudo aí? Cold Porter? Cold Porter. Tá bom. Peraí. Vai ficar comprido. Peraí. Já tá tudo. Será que... Bom, depois eu vou dançar um charco aí na frente pra orientar vocês, porque é bom vocês... Podia dançar um charco já, né? Vamos dançar? O charco é uma música de se dançar sentado. A maior sorte que vocês pediram pra gente fazer um charco. Baseando, repentinando, eu vou subterfugicamente
dizendo as fichas técnicas de Jor. Por favor, pagem. Esse ritmo aqui é comandar em camejo. Dromedário no camejo. Iluminação, Guilherme Bonfante. White shorter, summer time. Pero fui Frankfurter. O som Alex Pina, Rolling Tom Oliveira. Charco. Produção. Eu peguei você. Produção. Aguinaldo Broca. Também Fernanda Gidoni, do Sintraça, assistente Matheus Rocco, obrigado ao César Vila Mariana, Gisela Ferrari e sua equipe. Vocês estão fazendo assim na cadeira? Não sei, da impressão que tá tudo meio parado aí. Não precisa acender a luz, não, Guilherme, pra eles ficarem mais soltos. Vocês que pediram um charco. O charco é assim. É um ostinato. Ostinato. Já que você falou isso, eu fiquei pensando. Eu vou fazer um desdobramento da divisão desse bagulho aqui, por exemplo. Estúdio Corno, Luiz Murilo, em Foco Music, Flávia Trindade, Macon do Filme, Gerente Geral, Aguinaldo Rossi, Sainz! Sainz! Vai no Google! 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 Não vai no Google, não. Sabe por quê? Vai no Google, não. Sabe o que você lá no Uruguai é 220, pô. Tá dando choque aqui. Eu vivi na rocha. Ah, deixa eu terminar então. Não vai no Google não, porque o Google rastreia a navegação de vocês, tá? Tem um site de busca bem legal chamado DuckDuckGo. Pesquisa no Google, depois um trabalho dos outros. CDs. CDs. 25 pau, menos o do Martim, que ontem vendeu tudo. Deixando a gente com puta ciúme, né, André? Então, vendeu todos os discos do Buscaia. O Maurício Pereira vendeu o dobro de mim. É, bom. Vendeu dois. Eu perdi um. Filho da mãe. Série B, 2013. Santa Cruz. América de São José do Rio Preto. André Bujan. Maurício Pereira. Nada. Obrigado, Tom. Então tem CD, só tem CD nacional. Depois, se os caras quiserem, vocês escrevem lá pro Facebook dos Mulheres Negras. Se você quiser, a gente bota um link para os caras baixarem o teu disco. Ou vocês tratem de ir pro Uruguai. Ou vocês tratem de ir pro Uruguai, viu? Ou vocês tratem de ir pro Uruguai, viu? Ou vocês tratem de ir pro Uruguai, viu? Vocês tratem de ir pro Uruguai, viu? Fala um pouco do Uruguai aqui. Uruguai, Uruguai. Que saudade que eu sinto do Uruguai. Uruguai, Uruguai. Ai, que saudade que eu sinto do Uruguai. Saudade.
saudade de Maracanã, saudade do Uruguai. O quê? Uruguai. Você não tinha nascido? Uruguai, por isso eu sinto saudade. Uruguai, saudade do Uruguai. Aproveitar que você tá aqui, vai fazer um negócio que a gente nunca fez. A gente vai chamar duas pessoas da plateia para fazerem exibições de air guitar aqui, porque é raro a gente ter timbre com você. Por que você tem uma Fender na garganta? Duas pessoas com muita coragem e nenhum senso de ridículo que possam vir aqui na frente. Pode ser uma pessoa, vai, mas se chama assim. Chega aí, chega aí. Não, duas pessoas, claro, duas pessoas. Maurício, vai assustar, não é não? Qual é seu nome? Paulo Fildenegger. Pedro, o nome do meu filho, que bonitinho, né? Foi muito legal esse menino. Ô Paulo, que tipo de guitarra você vai tocar? Acústica. Você é? Acústica? É mesmo? E que estilo de música você vai solar? Qualquer uma, hein? Eu disse, hein? É. Eu gostaria de ter mais uma pessoa pra competir com o Paulo, se não... Um competidor, um redador. Ninguém quer competir? O prêmio é muito assim. Tem. Só que vem logo, tem que tirar o saco essa porra dessa. Vem o retador, Paulo. Vem logo, por favor. Eu vou contar até três. Se você não subir, eu vou financiar. Um, dois, três. Oi, tudo bem? Como é seu nome? Nicolas. Nicolas Cage. Que instrumento você vai tocar? Eu sei que é guitarra, eu tô falando que tipo de guitarra? Telecaster, Stratocaster, assim. Castro, ele falou qualquer coisa, ele não sabe. Você não conhece a guitarra? Uma Hofner. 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 E que estilo de música você vai solar? Blues. Então vamos começar com o Paulo, né? Tem que olhar pra ele, eu sei que você Oh,
é fazer música pop. E quem sabe algum dia ficar rico e xarope. Nosso objetivo é fazer música pop. E quem sabe algum dia ficar rico e xarope. Rico! Xarope! Rico! Xarope! Depois que eu saí daqui, eu mais uma te buscaria. Vamos ver a virada cultural. O Buscalha foi no palco lá na 15 de novembro. Ver os uruguaios, os amigos dele. Eu voltei. Eu voltei. Eu voltei. Pro Baixo Augusta. Pro Baixo Augusta. Tenho umas amigas minhas lá. Tá rindo do quê? Não conheço nenhuma menina amiga sua lá. É, fui no Bradesco. Tenho umas amigas minhas lá. Não conheço nenhuma menina sua lá. Não importa. Eu mostrei pra elas o meu iPod com músicas do crioulo do Emicida. Eu disse pra essa garota. Sabe, boneca? Nos anos 80, eu era as mulheres negras. A gente fez muito sucesso na Vila Pompeia. Eu sei que a Vila Pompeia não existe mais. Eu sei que a Vila Pompeia não existe mais. A casa do Arnaldo Batista na Venâncio Aires foi derrubada pra ser feito um prédio de 50 andares ou mais. Eu falei para as garotas. Tá vendo o MC daqui? Tá vendo o crioulo ali? Pergunta pro papai aqui. Onde é que eles aprenderam a fazer rap? Comigo. Rap, Hitman Blues. Com o papai aqui. Rap, Hitman Blues. Com o papai aqui. Bolero, Afrobeat. Com o papai aqui. Eu e o André Abujam fizemos um monte de rap nos anos 80. O crioulo e o Emicida aprenderam. Crioulo, Emicida. Vai, divide no meio. Crioulo, Emicida. Crioulo. Emicida. Crioulo. Emicida. Spa. Emicida. Spa. Crioulo. Emicida. Spa. Crioulo. Emicida. Spa. Crioulo. Emicida. Spa. Crioulo. Agora vai ser comigo, agora você vai ver. Meu nome é André Abujam e você vai ser fuder. Não posso falar palavrão porque tem criança aqui às 6 horas da tarde. Vou ser preso lá pela Gisela do Santiago. Mas agora eu vou falar um verbo que é um rap muito louco. Eu quero falar pra você o que eu quero dizer. Tudo isso aqui é improvisado, eu já sei. Talvez o jeito seja um pouco excessivo, mas a gente quer fazer porque o Marquinhos veio do Uruguai. A gente vai tentar até o final. Se você quiser ir embora, tudo bem, a gente vai ter que completar. A gente vai fazer um rap muito louco. Agora eu vou falar pro Marquinhos uma coisa. Marquinhos, eu vou falar uma palavra e você fala outra. E depois o Maurício fala outra e a gente tem que combinar uma coisa que pode ser bonita ou não. Talvez não seja, mas se for, vai ser legal. Kibi! Kibi, Marquinhos! Give me back crew. Espirra. Give me back crew, espirra, cavalo. Give me back crew, espirra, cavalo, esperra. Back crew, cavalo, esperma. Give me back crew, cavalo, esperma, real. Big dog, give me back crew, cavalo, esperma. Mais um pouco. Masturbation. Spam. Masturbation. Spam. American masturbation. Spam. Isso é bom, isso é um bote bom. American Master.
Suas preces, enfim, um rio bom, você foi feito pra mim. Cristo Redentor, braços a pé, erto sobre a guana,